JM Design Gráfico. Experiência de mais de duas décadas no mercado. Criação de arte para cartaz, cartão de visitas, logotipo para empresas, vetorização de imagens, desenhos de retratos, mascotes, caricaturas e muito mais. Ligue agora mesmo e contrate os nossos serviços. WhatsApp. Me e dois ou acesse o nosso site www.jmdesigngrafico.com.br. Olá pessoal, tudo bem? Sou Jesus Marmoreira e estamos de volta para mais uma videoaula aqui para o canal JM Design Gráfico. Seja bem-vindo. Muito bem, pessoal, na aula de hoje nós vamos fazer esse cartaz aqui e esse texto 3D aqui ó, nós fizemos na aula passada. Eu ensinei vocês a estar fazendo esse texto. É, então, se você não fez esse vídeo, se você não assistiu, para acompanhar essa videoaula, eu vou deixar esse texto editável para você estar editando e fazer o cartaz comigo. Tá? Então, você só precisa saber o seguinte: que eu vou fazer o cartaz no Photoshop da versão CC 2018. Porém, esse texto, eu vou editar ele antes aqui no Photoshop CS6 justamente para ajudar vocês aí que não tem as versões mais recentes do Photoshop você que trabalha com CS6 vou deixar esse Photoshop editável no Photoshop CS6 para que ele seja compatível com todas as versões do Photoshop a partir da CS6 tá? então primeiramente você vai baixar o arquivo que está disponível para download o link está na descrição do vídeo baixa todos os materiais após baixar os materiais abre o seu Photoshop vá no menu File Open vai até a pasta onde você baixou você vai abrir esse arquivo aqui, o texto editável para aula. tá? Aqui em abrir, pronto. Ele vai abrir aqui o seu texto. E agora nós vamos estar substituindo esses nomes. Então, primeiramente, você vem aqui no menu Layer ou Camadas, se o seu português, o se Photoshop estiver em português. Você vai selecionar aqui, ó, a Layer 3D, que é essa Layer. Ao dar um clique sobre ela e selecionar ela, aqui no menu Propriedades de 3D, você vai clicar aqui nessa opção. Eu vou clicar aqui no texto, tá aqui a Noite dos Milagres, que é o nome. Seleciono ele aqui. E aí, abaixo vai aparecer essa opção aqui, ó, Editar. Clique sobre a opção Editar. Vai aparecer aqui o texto editável, onde você poderá estar substituindo. Então eu vou apagar, ó. Aqui você vai digitar o nome que você quiser. Eu vou digitar aqui a Noite dos Milagres, tá? Ok, aí aqui eu vou selecionar o de baixo que é a palavra milagres e eu estaria aumentando o tamanho da fonte para isso eu seleciono aqui clique aqui com ele selecionado, eu seleciono o tamanho da fonte aqui em cima. basta apertar a seta do seu teclado para cima até você chegar no tamanho do texto que você quer tá ok vamos aplicar aqui deixar bem grande que vou aumentar o tamanho aqui também. Vamos deixar ele bem centralizado, né? Ok. Pronto. Agora é só você clicar aqui, ó, no Bzinho para confirmar a alteração. Fecha aqui. Diz sim ou ok para confirmar a alteração. Aguarde até que seu texto seja atualizado. Então, que já está atualizado, tá? A noite dos milagres, tá? ok pegue a ferramenta seleção clica no texto ok e basta você arrastar ele para trás está vendo, com essa opção aqui ó, ativa você arrasta ele um pouquinho para trás ó. E vou arrastar um pouquinho para o lado deixa eu organizar direitinho, pronto beleza pronto Agora você vai renderizar o seu texto. Vem aqui nessa opção de render, opção Render aqui, você vai clicar em renderizar para renderizar o texto. Aguarda até que ele renderize o seu texto aí. Pronto, assim que ele terminar de renderizar o seu texto aqui, eu cortei antes de renderizar, mas assim que ele terminar de renderizar aqui, você vem aqui em layer, elimina esse background aqui. Vai deixar com fundo transparente, apaga todas as camadas que tiver abaixo do layer aqui, tá? O seu texto aqui já renderizado, bonitinho. Você vai vir aqui nessa caixinha onde está escrito aqui o 3D. Você vai clicar com o botão direito sobre ele e vai rasterizar 3D. Pronto, A partir desse momento, o seu texto ele é uma camada normal do Photoshop, tá? Você salvou seu seu texto em 3D aí, como nós ensinamos na aula passada. É, se você quiser dar uma vivada um pouco nessa cor aqui, também já ensinei isso na aula passada, mas basta você vir aqui em imagem, ajustes, e aqui você coloca é, níveis, né, ou levels, ou curvas, né, vou colocar aqui em levels, tá, e aqui você ó, intensifica um pouquinho a gama de cores para ele ficar mais amarelado, mais cor, mais viva, e intensifica aqui um pouquinho também. Achou a alteração que você que é bacana para seu texto? Você dá um ok. Tá? Depois você vem aqui no menu File e vem Save. As, tá? E aqui você abre a pastinha. E você vai salvar aqui na setinha. Coloca PNG para você utilizar em qualquer. Vai poder utilizar não só só aqui, mas vai poder utilizar ele em qualquer projeto, em qualquer aplicativo. Clique em Salvar. Dá OK. Ele está salvando seu projeto aqui. Pronto, ele salvou. E agora eu vou fechar o meu Photoshop CS6 porque eu vou fazer esse cartaz na versão CC. Mas se você tem o um Photoshop CS6, não se preocupe, pode fazer tranquilamente no Photoshop CS6. As mesmas opções que vou utilizar lá no CC vai ter no CS6, com exceção das, da margem de segurança que, lá não, que aqui não tem. Né? O restante é tudo padrão. Tudo igualzinho. Até as opções de seleção que eu vou ensinar para você lá. Ó. Lá eu vou ensinar para você ativar a ferramenta seleção, ativar a seleção automática, ativar a seleção de layer ou grupo, dependendo da, da hora, da ocasião lá. E Show Transform também. Essas opções vai ter lá. Eu vou ensinar para vocês se você vai ativar lá. Então, eu vou fechar aqui só para mim fazer meu cartaz lá, porque é a opção mais recente. Então eu vou fazer no mais recente. Eu vou abrir meu Photoshop aqui na versão CC 2018, Deixa ele abrir aqui.